meus queridos do meu canal, essa Canção da Saudade é uma canção popular escocesa, que é uma adaptação do Edi Meirelles. É uma peça só para mão esquerda. Só me desculpe aí os erros, né? Estou lendo praticamente pela primeira vez aqui, mas já tinha estudado quando era criança, né? É uma peça bem típica lá da Escócia, não tem autor, né? É uma peça anônima do folclore escocês. Então fica um exemplo aí de peça solo para a mão esquerda e que é útil, né, para o estudante. Né? Se alguém quiser, eu posso mandar uma xerox aí da partitura, tá bom? Obrigado a vocês.